No sábado, então vai ser outra. E vocês também estão prontos para a brincadeira, é? Isso vai ser a farda para sábado. É só para este sábado. E para outro sábado que vai vir. É outra coisa. É outra coisa? Não. Felicidades. Da noite, sábado, dia 26 de fevereiro. Estamos na Praça Zé do Freixo, com frio de rachar, mas os mortozeiros estão aqui prontos para dançarem. E para festejar já o carnaval, para a final da Garear Fundos. As vendas? Como? Isso é para o Jornal Ribeirinha. Estão a correr bem as vendas? Está a correr bem, está. Está muito bem. Está muito animado, que é o que a gente interessa, é a folia. Mas está um bocado frio. Ah, frio no Rio. Isso não interessa ao frio. Chover é pior. Claro. Então, continuação de uma boa noite. Muito obrigado. Boa noite. Para o Jornal Ribeirinha. Está muito frio ou está-se bem aqui? Ah, aqui está-se bem, já vendemos alguma coisinha, está-se bem. E as vendas estão a correr bem? Muito bem, muito bem. Para nós, sim. Isso é tudo para a ajuda do cortejo? Grupo, é para o grupo. Para a gente poder desfilar em condições. E qual é o grupo já agora? É a Brigada do Improviso. Mas pertence a uma escola? Não, não, é um grupo realizado por nós, os 18 elementos. Então, continuação e boas vendas. Obrigado, boa noite. Boa noite, para o Jornal Ribeirinhas. Está aqui muito frio ou está-se bem? Ah, está-se bem. Está-se bem, não está muito frio, não. Está-se bem. Estamos quentinhos. Por dentro e por fora? Diga. Por dentro e por fora? Sim, sempre, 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 sempre. Então, continuação, boa noite. Igualmente para si também. Boa noite, para o Jornal Ribeirinhas. Vai, Miguel. Miguel, tem que falar aqui. Como é que está a noite? Está frio ou está muito... Está boa. Está bom para a gente pôr aqui umas minuzinhas aqui. Está boa, está a ver. Isso é que é preciso. Continuação de uma boa noite. Igualmente, obrigada. Boa noite. Para o Jornal Ribeirinhas. Como é que está a correr a noite? Muito boa, muito boa. É de nada. Está um bocado frio, não está? Não, é psicológico. É psicológico. Uma caipirinha. Então, continuação de uma boa noite para vocês. Boa noite. Para o Jornal Ribeirinhas. Estão prontas para a folia? Nós estamos sempre na folia, todos os dias. É verdade. Mas está um bocado frio, não está? Não, já estamos quietos. Isso é que é preciso, continuação de uma boa noite.